o bem-estar animal e como pode ser abordado em pesquisas? O bem-estar animal é o estado que o animal se encontra em relação ao meio, ao físico e também ao comportamental. As pesquisas, são muito importantes nessa área, porque vão melhorar a qualidade de vida dos animais e também melhorar a produção, no caso dos animais de produção.